Bruxismo, um mal nada silencioso. Você sabe o que é bruxismo? Nunca ouvi falar. Bruxaria? Nada a ver com bruxaria, mas também assusta. Sim, assusta. Imagina ter bem na sua boca, porque eu tinha. Eu acordava com meu próprio bruxismo. O nome vem do grego briquismo, quer dizer ranger os dentes. Cerca de 30 milhões de brasileiros sofrem com a doença. Mexe a boca sem perceber. Sente muita dor quando acorda. E como muitas vezes o bruxismo se manifesta à noite, nem desconfia. Sabe aquela história de que a nossa saúde começa pela boca? Clichê, mas verdade. E nem sempre damos a atenção a alguns sinais. Eu tentando te ligar, você não me atendeu. Muitas pessoas não sabem que tem talvez esse problema e acarreta as dores por causa disso. O sertanejo Marlon e a mulher Letícia achavam que eram dores normais. A dor de cabeça aqui era muito forte na têmpora, muita dor no pescoço. Apesar do nome esquisito e até engraçado, o bruxismo é coisa séria e os sintomas bem reais. Ranger ou apertar os dentes um no outro. Dores fortes de cabeça. Zumbido no ouvido. Tensão nos ombros. E um barulho durante a noite que geralmente incomoda quem dorme ao lado. Logo que ele dorme, assim, passa um tempinho, eu já escuto um tic-tic-tic. Outro dia até fiquei procurando pra ver se não era uma barata, porque eu tenho pavor de barata, né? E eu escutei um tic-tic e falei, gente, que barulho é esse? Eu fui olhar, assim, perto dele, tava, sabe, fazendo assim, mexendo até com a boca. Quando não era ele, era ela. Uma sinfonia noturna, um pesadelo na rotina do casal. Eu tenho mania de fazer sons com o dente, eu fico batendo com o dente. Mas se tem uma coisa que a Letícia e o Marlon não podem reclamar, é de noites mal dormidas. Pelo menos enquanto estiveram confinados no Power Couple. Essa cama é muito boa. Nossa, esse quarto é gostoso mesmo, amor. Sensacional, sensacional. Logo na primeira semana, a sorte sorri pra eles. Eu dou sorte. Os dois ficam hospedados no quarto mais confortável da casa. Gente do céu! Olha, amor, primeira semana joga. Amor, nosso quarto. Dia da prova. O suficiente para surgir uma rivalidade com os outros participantes. Na barraca. Sei, Monique, porque eu você também vai penso fingir que desse você não tá jeito. entendendo ou você vai deixar eu concluir e aí depois você fala o que você quiser? Esse papo aí não tem nada a ver, velho. Não, Então acho chama que na hora esse que eu papo fazer a nada a divisão ver. aí. Ai, gente, Monique Nunes e o marido se sentem prejudicados por ter de dormir numa barraca. Bem, nós vamos passar um frio nessa barraca. Por mais que a gente explicasse, gente, foi uma escolha que nós tivemos que fazer. E todos os dias a gente tentava se aproximar de todos eles. Um confinamento com vários casais, não adianta. Tem pessoas que a gente conversa, que o papo bate, o negócio que funciona. Quando não funciona, cara, é uma das palavras e sai fora. Eu querendo ser quem está do seu lado. Será? Aqui fora, Marlon também teve de ter muita paciência para vencer no universo sertanejo, quando ele e o irmão Maicon vieram de Santa Catarina. Foi uma das grandes dificuldades nossas, justamente, é vir de um lugar que não tinha tradição no sertanejo. A dupla estoura em 2001, Canta com a gente, Brasil! com o sucesso Por Te Amar Assim. Assim, a felicidade é o meu castigo. 1 milhão de cópias vendidas. Estou morrendo aos poucos por sonhar contigo. Primeiro foi com esse CD que a gente veio para São Paulo tentar uma gravadora e conseguimos. Lançamos aquele primeiro CD a nível nacional. No auge da fama, um capítulo polêmico. Na 4ª edição da Fazenda, ele conta que traiu Letícia. Lugar nenhum, vocês abafaram, conseguiu abafar. Foi só uma transa e nada mais. Foi uma paulada de cerca. Uma paulada de cerca. E eu nunca vou fazer tipo dizer, não, olha, eu sou um cara certinho, perfeito. Letícia perdoa, Tá bom, amor. mas não esquece. O assunto volta à tona durante o Power Couple. Quando a gente começa a ficar sozinho, repensar as coisas, começou a botar saudade, e aí tu começa a botar na balança as coisas que valem a pena ou não na vida, e eu assumi pra uma amiga que eu fiz lá dentro tudo que eu fiz, né, de errado com a Letícia.
Os concorrentes aproveitam a fragilidade que o tema provoca. É porque vocês querem passar que é um casal perfeito. Ô, Nádia, baixa um pouquinho devagar. Por que tá assim desse jeito, Nádia? A gente não te fez nada. Mas Marlon e Letícia já não brigam mais por causa disso. Amor, tu tá de sacanagem comigo. Tu tá de sacanagem. Vamos ganhar como desse jeito? Não foi, é porque eu fui pra puxar e perdi. Não faz isso, amor. A dor de cabeça hoje é outra. Você foi pro Power Couple com essas dores? Foi com essas dores. E sempre tive. E começou de um tempo pra cá a ficar pior. A dor de cabeça dele, ele pensava que era de problema de vista, né? De vista. E ele levou o óculos Ele ficava usando óculos o tempo tanto que inteiro. ele usava óculos o tempo inteiro, achando que podia ser a parte da visão. Sintomas parecidos com os que Letícia sente desde a infância. O diagnóstico, bruxismo. Meu pai começou a perceber que eu ia na psicóloga, eu ia no médico, eu reclamava de dor de cabeça, de dor no pescoço, e ele achava que era alguma coisa ortopédica naquela época, né, há 30 e tantos anos atrás, e ele falou que eu escutava eu mordendo.